tarde a todos. Oi, tia, boa Oi, tarde. Tia. Tudo bem? Oi, tia. Tudo bem, graças a Deus. Na casa da senhora também choveu? E muito! Ficou branco aqui o céu de tanta chuva. Eu vou até com roupa de frio, porque choveu muito, tá muito frio também. Oi, tia. Que música é essa? Desculpa, tia, porque eu tinha entrado aqui no negócio. Vou tirar. Ah. É que tava no joguinho, eu esqueci que tinha aula e eu fui lá beber água. Aí quando eu vi, já entrou. Entendi. Tia, você nem acredita que eu tô fazendo, tia. Não, já te dei. O que você tá fazendo? Eu estou fazendo uma tarefa de história, tia. Acalmasse. A de ontem ou a de hoje? De ontem, né? A de hoje, tia. A de história de ontem, né? Eu vou fazer aqui o cabeçalho para depois eu copiar. E como tem hoje, eu vou fazer depois da aula, porque eu já vou saber quantas folhas eu vou usar da de ontem. Que eu vou fazer. Eu vou Por aí que fazer. eu vou pegar ali o livro, peraí. Uma coisa de ontem, eu tia, acho que a caneta acabou a tinta apagável. Realmente, porque ela tá falhando, ó. A única coisa que eu odeio fazer na bandeira do Brasil é esse negócio do amarelo. Eu nunca consigo fazer bonito. Eu não gosto estrelinha. Fazer o quê? Assim. Fazer a parte amarela da bandeira do Brasil. Por quê? Ah, tia, é muito difícil. Verdade, quando eu vou desenhar o Brasil humano, fica mó difícil pra pintar depois, pra desenhar. Então, olha só. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é um probleminha que teve. A gente, a Denise, que é esse plano de novembro, quem fez foi a professora Denise, certo? E aí, ela falou pra mim, tia Renata, aconteceu um probleminha lá na hora de colocar. E aí, eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Que oi! Vocês viram a tarefa de geografia, se eu não tô enganada? É, tia, só deu, só tinha só mais tem de uma página, né? Ah, então. É essa que nós vamos corrigir agora. Eu vou entrar aqui no meu plano e vou falar com vocês. Só tem na eu sabia que tinha uma coisa errada. Porque não tem só uma página. Não tem, velho. Eu não ia entender nada. Quando é só uma página, é porque a tarefa dessa página é daquele jeito. Porque também. Fora. É estranho, porque. Professora? Oi. Eu editei um vídeo especialmente para você, professora, hoje. Tia, a aula de reforço é que oi? Horas? Vai, o mesmo horário. Tia, mas horário por quê? Mudou os horários, eu me perdi tudo. Não, não mudou. Não mudou, não? Horário mas voltou ao normal. 3 horas. Ô, Sofia Fernandes. Vai pra aula de reforço, tá bom? Que você precisa. Vai pra aula de reforço. É óbvio que eu vou falar de reforço, eu vou mostrar o vídeo lá pra professora, não fiquei a manhã inteira editando o vídeo à toa. Ué, vai que você não vai, né? Não. Porque você não foi nenhuma. É realmente, é verdade, aconteceu também, porque não faz sentido se fosse como se não tivesse falado. E também, tá em vegetação da região sudeste. Eu ia fazer sentido, só ler essa. Porque o resto do conteúdo também não importa. É 228 a 236. Anotem, por favor. 228. Tia, que livro. Até a 200. Não falei livro ainda pra gente fazer. Só tô falando a correção. Correção? Aqui no aplicativo tá errado as páginas de geografia. Isso. Peraí, deixa eu só aqui. 36, olha no chat. Tá no chat. Tô tão feliz. Outra coisa. A de português.
Cadê a de português? A de português tá assim. Não, não é a de hoje, não? Não. Não, hoje não tem português, não. Tem português, sim. Ah, tá. Tem caderno. Tem caderno? Em português, tem caderno que é artes e também livro. É. O caderno é o negócio de, da cor da folha. É. Peraí, tinha um aqui. Deixa eu ver se é de sexta-feira. Você já fez a tarefa de hoje? Ele já avisou da tarefa. Ah, hoje é sexta-feira, meu. Hoje é quinta. Ah, então é de... Amanhã é sexta-feira. Então, deixa eu ver. Que bom que amanhã é sexta. Gente, pulou sexta. Eu vou no aniversário do meu primo. Oi? Tia, pulou crase. Amanhã tem a página 176? Tia. Calma. Ah, o que você falou? Coisa fácil. Amanhã tem a página 276? Peraí, deixa eu só ouvir aqui o negócio. Peraí. Eu vou ver aqui. Peraí. Deixa eu ver qual que é as páginas. Gente, vai chamar de acordo com a gente. Uai! Peraí, que ela, acho que ela se confundiu. Portuguesa 276. Ah, não, tia, não pulou a página 276. Não, não é página, não, é caderno. Pera. Hoje, dia 19, português. Deixa eu ver aqui. 19, português. Livro. Uai, não entendi nada. Pessoal, olha que livro. Eu ainda não falei, não. Calma. Não, eu não entendi, não. Calma, que essa semana deve ter alguma. Que é essa daqui, ó, que era pra estar em anexo e não tá. Não, tia, não, hoje não tá. Amanhã não tem. Não é, alguma, é alguma em caderno. Essa é pra hoje? Não, não é. Eu vou descobrir o dia e falo pra vocês. Então, a única então que a gente vai ter que fazer é o de geografia, que vocês já anotaram, né? Todo mundo anotou o de geografia? Sim. Não, tia, o que que é? Meu Deus. Me conta no chat. Olha no chat, meu. Olha no chat. Eu falei que tava no chat, gente. É porque, tipo, não dá pra mim olhar o chat. Como que não dá? Eu tô lá no aplicativo. Olha, fica só uma telinha bem pequenininha, sabe? Mas não era pra estar no aplicativo. Então, vamos começar, então. Dia 19, a primeira tarefa é a geografia. Depois, nós temos português. Segundo, artes. Certo? Certo. Certo. Por último, e de artes, está falando aqui sobre o livro literário, né? Sim, sim. Uh-huh. A cor da fome. Isso mesmo. Tá. Deixa eu ver aqui. Então, vamos começar pelo de geografia, pode ser? Pode. Então tá, então a gente vai começar já na geografia, que é bom que vocês não tenham confusão. Então, geografia, página 228. Calma aí, tia, rapidão. Já volto. Ah. Ô, tia, eu acho que eu vou desistir de fazer essa bandeira. Eu também quero desistir. Pegar e imprimir é mais fácil. Marinha. Marine, nós não podemos desistir. Nós somos tops, Marine. Mas é impossível. Vou pegar no... Vou pegar e imprimir. Pronto, vocês tia, pode começar. Vocês estão fazendo esboço? Mas o tia. Fazendo o quê? É fácil. Esboço. Rascunho. Tia. Vou dar uma ajuda pra vocês. Pra vocês fazerem isso. É livro. Eu já tenho uma ideia aqui. Eu acabei de falar o livro, Sofia Fernandes. Então, pra fazer o um negócio da bandeira... Presta atenção. Geografia, ó. Página. Tá lá no chat a página. Aí vocês vão pegar nas pontas. Nossa, essa semana, negócio de geografia. Presta atenção, senão vai ficar aí voando. Eu já fiz isso, mas não dá certo.
Ontem teve geografia, hoje. A bandeira é grande. Vai, porque quarta, quinta e sexta. Quarta e quinta tem geografia. Então, hoje é a semana. Não é novo, geografia. Não. Essa semana vai ser premiada como Semana da Geografia. Fecha a porta. Depois, vou pegar, vou fazer um truque. Já tô na página 228. Pronto. Sim. Vai marcar. Região? Com certeza. Eu já peguei meu marca teste lindo aqui. Pode ir. Região Sul. A região Sul é a menor das regiões brasileiras, formada apenas por 3 estados: Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Pode grifar essa primeira parte. Tia, então, você vai fazer igual antes, né? Você vai ler tudo. Eu acho melhor, porque senão vai ficar demorando muito, vai travar, né? Tia. É bom a gente fazer as tarefas tudo aqui pra tirar dúvidas. Né? É porque quando a tia lê, como ela tem mais, assim, facilidade pra ler, entende mais. A gente tá desenvolvendo nossas leituras ainda. Ela é mais rápida, porque tem gente que lê, assim, um pouco mais devagar, mais rápido, mais, assim... E eu prefiro a leitura da tia. Palavras. Isso mesmo. Não sei vocês. Vamos lá. Então, continua. Tem gente que come ponto verde. Ela faz a divisa com as regiões Sudeste e Centro-Oeste e com 3 países da América do Sul, sendo eles Paraguai, Argentina e Uruguai. População. Segundo o censo do IBGE de 2010, a região sul tem a segunda maior densidade demográfica do país, 48,58 habitantes por quilômetros quadrados. Grande parte dessa população é formada por descendentes de imigrantes europeus, alemães, italianos, poloneses, ucranianos e holandeses. O Paraná também é... Alguém falou alguma coisa? Não. Também expressivo o número de descendentes de japoneses. Todos esses imigrantes contribuíram de forma decisiva para o desenvolvimento da região, com a sua cultura, costumes, danças, linguagem, vestimentas, habitação, pratos típicos, bebidas e etc. Então, vocês vão grifar do todos até etc. Isso aqui com certeza vai ter uma prova. Relevo. O relevo da região sul é formado pelos planaltos meridional e atlântico e pela planície costeira ou litorânea. Essa parte também pode grifar. É da onde até onde? Estava grifando no outro quando estava achando. O relevo até litorânea. Por grande parte da região estender-se o planalto meridional, cuja maior elevação é a Serra Geral. No Rio Grande do Sul, as altitudes do planalto atlântico tornam-se mais suaves, formando pequenas elevações isoladas, chamadas de cochilas, que na região são conhecidas como pampas. A gente também já estudou sobre isso, né? Hidrografia. Do sul de Santa Catarina até o Rio Grande do Sul, localiza-se a mais importante área de lagos e lagoas do Brasil, como as Lagoas dos Patos, Mirim e Mangueira, todos no Rio Grande do Sul. Todas no Rio Grande do Sul. Duas grandes bacias banham a região, a bacia do Rio Paraná e a bacia do Rio Uruguai. Duas grandes bacias até o Uruguai. Eu vou sublinhar a hidrografia. Só que tem um parágrafo passado. Relevo até litorâneo, né? Só isso. Só.
Nossa, tia, a gente já tá acabando com... O Rio Paraná corre na divisa entre os estados do Paraná e Mato Grosso do Sul, que separa o Brasil do Paraguai. Esse rio e seus afluentes formam um conjunto de rios de canal. E a Zé, tira o microfone, você não tá falando. A gente acabou com a história, gente. De planaltos com cataratas, saltos e cachoeiras, que foram aproveitados para a construção de uma das maiores usinas hidrelétricas do mundo, a Itaipu Binacional, que é aquela usina que tem tanto no Brasil como no... Qual que é o nome do outro, gente? No Paraná? Paraná? Não, tô falando Brasil, gente. Ah, tá. Binacional, ela tem dois países. No Paraná e Santa Catarina? Vocês. Depois vocês... Santa Catarina é país? País. Ah, tá. Então, eu... É país? Vou deixar uma perguntinha. Brasil, Uruguai. Vou deixar uma perguntinha que vai responder pra mim lá no chat mais tarde. Tô vendo gente que já acertou aí falando. Então, vamos ver. Só pra me ter certeza. É da, pra sublinhar, das duas até Uruguai, né? Isso. Aonde? E eu já sei a resposta. Ah, tá. Só não vou falar agora. Tia, pra falar. Alguém já falou. Eu vi, parece-me que foi o Rafael ou o Lucas, não sei. Que eu não tava vendo. Foi ela, é pra colocar no chat? Não. Alguém já falou o nome do outro país. Falei de novo, vamos ver. Paraguai? Brasil e Paraguai. Paraguai, Brasil e Paraguai, isso mesmo. Clima. O clima da região, essa parte vocês vão grifar até o ponto final, tá? O clima da região é subtropical, por isso as estações do ano são bastante distintas. No sul, são registradas as mais baixas temperaturas do Brasil. O inverno costuma ser muito frio para os padrões brasileiros, com geadas frequentes em quase todas as áreas. Em locais de altitudes mais elevadas, pode até nevar. Em quase A gente vai sublinhar até bastante distintas ou até verão? Até o ponto final. Onde que é o ponto final? Tipo, primeiro. É o primeiro ponto final? O clima até ponto final. Que é essa primeira parte, né? Mas, que é esse primeiro parágrafo. Como assim, gente? O clima até o ponto final? Qual que é a palavra? Poxa. Gente, qual que é a dificuldade de sublinhar até o ponto final? Não sabe que como assim? Vou falar a frase inteira da próxima vez, que aí você sublinha tudo. Tá dificuldade para sublinhar, achar o ponto final? Não, tia. Eu tô te perguntando se o ponto final é só o primeiro parágrafo ou é todo? Até o ponto final. Primeiro. Ah, tá. Até é só uma frase. Entendi, tia. Entendi. Até me perdi. Onde que eu tô? Em vegetação. Em quase toda a região. Em quase toda a região, as chuvas se distribuem com relativa regularidade o ano inteiro. Então, sempre tem uma chuvinha, né? No Paraná e em Santa Catarina, as médias térmicas são maiores e chove principalmente no verão. Sobre a vegetação. Verão. Por influência do clima e do relevo, as principais formações vegetais da região sul são as matas dos pinhais ou das araucárias. A mata atlântica... É, peraí. Eu querendo... Araucárias. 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 A Mata Atlântica, os campos e a vegetação litorânea. Esse parágrafo todo. Ô tio, você é essa árvore? Bonita. Oi? Essa árvore é bonita. Linda, né? Verdade. Verdade. Tia, é de pôr... É pra sublinhar da onde até onde, tia? Gente, parágrafo que eu li. Primo. Ah, meu Deus. Vocês estão com dificuldade para sublinhar, gente? Ah, não. É porque, tia... A mata dos pinhais ou das araucárias é a que predomina...
predomina nos estados do Paraná e de Santa Catarina. O pinheiro é a árvore típica dessa vegetação. Ele fornece madeira, frutos e celulose, matéria-prima utilizada na fabricação do papel, ou de papel, quer dizer. A Mata Atlântica situa-se nas costas da Serra Geral e do mar, já bastante devastadas. A vegetação litorânea aparece nos mangues. Nas áreas baixas do litoral, encontramos a vegetação de restinga. Já os campos, com vegetação rasteira, ocorrem principalmente nas regiões dos pampas, constituindo excelentes pastagens para o gado. Atividades econômicas. A agricultura é bem desenvolvida na região. Seus principais produtos são café, trigo, arroz, algodão, milho, aveia, centeio, batata inglesa, cebola e soja. Pode grifar essa parte. Tudo. O parágrafo inteiro. Até buguei na hora de falar. Tudo. Garafa. Eu ia falar o garafa. O Paraná e o Rio Grande do Sul são, respectivamente, o segundo e o terceiro estados que mais produzem soja no Brasil. Também muito praticada, a fruticultura conta com grande variedade de frutas. A mais cultivada é a uva, principalmente para atender as indústrias de vinho da região. A pecuária bovina do Rio Grande do Sul é uma das mais importantes do país. Pode grifar também essa parte. A pecuária até do país. Tá. Geralmente, os rebanhos são criados soltos nas estâncias, isto é, nas grandes propriedades. A maior parte do gado destina-se ao corte. Uma parcela dessa carne é consumida na própria região. O restante é dividido entre os frigoríficos nacionais, que abastecem as principais cidades do país, e a exportação. O que é exportação? Exporta produtos, por exemplo. Do Brasil e para outros países. Para outros países, né? É. O Sul tem o maior rebanho ovino do país. A lã, proveniente das criações, é responsável pelo abastecimento dos mercados internos e externos. O que é mercado interno? Para os estados. E o externo, a gente já viu dentro do país, né, que é fora. Sim. As criações de suíno e de aves, principalmente os perus, também são significativas, com destaque para o estado de Santa Catarina. Desculpa. O maior criador do Brasil nos dois segmentos. O extrativismo vegetal, essa parte também nós vamos grifar. Parágrafo inteiro. Meu Deus. Até o... até dois segmentos? Até chimarrão. Ah, tá. Chimarrão, cadê? O extrativismo vegetal é um recurso muito importante da região. Ele é feito na mata das araucárias para fornecimento de madeira e erva mate, com a qual se faz uma bebida muito apreciada pelos sulistas, o chimarrão. O extrativismo até o chimarrão. Eu vou ter que falar umas 50 vezes para todo mundo entender. Quero começar o Sul. O Sul detém a segunda maior produção industrial do Brasil. E as mais importantes indústrias localizam-se nas regiões metropolitanas de Porto Alegre e Curitiba. Outras indústrias de peso estão em Caxias do Sul, Garibaldi e Bento Gonçalves, onde se encontra o centro vinícola do país, no Rio Grande do Sul. Você sabe o que é vinícola, né? Não. Onde se faz vinho. Não. No Vale do Itajaí, em Santa Catarina, destaca-se a indústria têxtil,
nas cidades de Blumenau, Joinville e Brusque. É preciso citar também a indústria de cristais finos em Blumenau. No sul do estado, na região de Criciúma, desenvolve-se ainda as indústrias de extração e exportação de carvão pedra, carvão mineral. Atividades. Número 1. Os rios da região sul têm as características dos rios de Planalto. O que, que isso significa? Que? Li lá, ó, lá na parte de hidrografia. Esse é o sim. Vou virar a página. Eu li hidrografia. Posso falar com certeza que eu li. Qual que é a característica? Aqui tem os saltos e cachoeiras que foram aproveitados para construir. Saltos e cachoeiras? Uma das características dos rios de Planalto são as quedas d'água, corredeiras, cataratas, saltos e cachoeiras. Mas tá igual a gente. Acharam? Então, vai colocar... Uhum. Faz um vai e volta aí. É pra colocar... Significa... Que tem... Não achei. É o segundo parágrafo depois do primeiro ponto. Lê a hidrografia que você acha. Pronto. Deixa eu ver depois o que é. Ô, gente, significa que tem. Tem. Eu sei qual significa. Achei, tia. Eu tava lendo aqui. Tia, sabe o chimarrão? Tia, sabe o chimarrão? Meu primo bebe, tipo, isso tudo. Bebe, tipo, muito isso. Eu já me deu pra experimentar, é horrível. Tia, eu nunca bebi. É, tipo, é literalmente um... Não é um chá, tem muito mais ervas do que chá. E é muito mais forte também. Ai, tem muitas ervas, não. Tem uma erva só. Não, tia, eu falo muitas ervas, tipo, não é várias variedades, é, tipo, muito. Quantidade. Sim. Mas... Assim que é feito. Não. Igual a tia Renata gosta de café, tem alguém que não gosta. É, do, entre o chimarrão e o tererê, eu prefiro o tererê. Também. Ai, Sofia, eu acho que você não gosta, não. Porque é o mesmo gosto, só que é gelado. Então, eu prefiro o negócio de latte. Eu não bebo... Mas você falou que não gostou do gosto, ô, tia. Ué. Não, tia, é porque, vamos supor, eu já bebi os dois, certo? Aí, o tipo que mais eu achei agradável foi o geladinho. Do que o que... É o outro, tipo, canjica. Eu não gosto de canjica quente. Não. Ah, tá. Mas o gosto não tem nada a ver. Mas aí, como é essa resposta? Não entendi nada, Letícia. É pra pôr professora, isso? Professora, agora que eu Letícia, tô almoçando. É o que tá, Letícia? É o que tá no Letícia, texto. Letícia, eu acabei de falar. Tá no texto aí, escrito. Mas é pra colocar. Forma significa um conjunto de. Não... Tá... Gente, tá bem escrito assim, ó. Rios de Planalto. Não tem como errar, não saber, ué. Rios de Planalto. É pra colocar desde Rio de Planalto até o. Não. Yes. Até cachoeiras. Não tá pedindo pra falar o que, que tem lá. Tá pedindo para falar o que isso significa. Significa que os rios de Planalto têm cataratas, saltos e cachoeiras. Tia, repete. Não, não vou repetir, tá no livro. Eu não achei. Acha? Vai procurar. Lê. Tá em hidrografia. O Planalto tem ganho. O tio já significa que tem tananã, tananã, tananã? Quê? Eu
acabei de achar. Não deu pra mim. Não deu pra quê? Que eu não entendi. Letícia. Não, eu já achei. Deu pra mim. Letícia. Eu não entendi nada. Lucas e Rafael, a tia já viu que vocês dois acharam. Ok. Letícia, fala de novo. Eu não deu para me levar os cadernos ontem. Aí eu vou levar hoje. Tem algum problema, tia? Porque não. Hoje é o último dia. Tia, levei os meus hoje. Não, tem. É, eu levei os meus hoje. Deixa eu explicar para Letícia primeiro. Não tem, Letícia. Eu vou estar na escola até amanhã. Bom. Número 2, circule as vegetações típicas da região sul. Nossa, toda hora tá entrando gente. Meu Deus do céu. Uma e meia. Tá acabando já. Eu acho que você não deve aceitar. Eu não vou aceitar mais, não. Porque vai chegar e não vai saber nem onde nós estamos. Uhum. Circule as vegetações típicas da região sul. Qual que é? A letra A, B ou C? Peraí, tia. Letra A. Letra A. Letra A, tia. Letra A. Não, só pera. Letra A? Só a letra A? Letra A, ah, A e letra A. A letra A C. E letra C. Porque a letra A e letra C. Letra A e letra C. Pampas e araucárias. Uhum. Ai, sim. Tia, atualizei meu vídeo. Se eu circular a imagem, tá bom, Yuri, eu vou circular só a letra. Grita. Aí o microfone tá perto da boca. Foi mal. Então, tira. Tá bom, é. Sofia. Tô com quem? Eu circulei. Você tá reclamando. E ontem mesmo você tava falando perto do microfone. Calma, respira. Tia, eu circulei só a letra. Não circulei a imagem. Vamos. Três. Tá? Tia. Cite ao menos. Isabela, vai pra lá. Cite ao menos 3 produtos agrícolas da região sul. A tia pediu pra vocês grifarem eles. Então, só tá grifado aí. Pode falar? Café, trigo, arroz, algodão, milho, aveia, centeio, batata inglesa, cebola e soja. Isso, então você vai escolher 3, apenas 3. Vai colocar tudo. Aonde que tá? Em que página? Aonde você... Grifou. Não fala, não fala. Vai achar. Aqui. Não. Vai achar. Eu vou escolher. Ô, tia, eu achei. Ok. Sim. Tá bem, tá indo bem. Já tô caindo. Nossa. Pronto? Sim. Não. Gente, não, ó, deixa eu ver aqui o negócio que não tá aqui. O que? Ela tem que desligar a luz e sai. Ui, entrou e já saiu, possível. Meu Deus do céu. Que bom, eu já ia ficar bom. Reescrevam as frases corretamente. Então, essas frases que estão escritas aqui, elas estão erradas. Então, a gente tem que corrigir elas. A usina Itaipu Binacional, localizada no rio Guaibá. Então, aí já tem um erro já. Então, começa a escrever e já corrige isso para mim, que nem é nesse rio. Que é isso? Guaibá. Pessoal, Guaíba. Pessoal, aqui é erro. Ai, tô já falando. Falei o erro. Qual que é o erro, porque... Sofia Fernandes? É porque eu tava almoçando, eu fui dar meu prato lá pra minha mãe. Tem que almoçar um pouco mais cedo. Eu almoço mais cedo. Eu sei, é porque minha mãe, é porque meu pai fez peixe, aí peixe demora. Eu não gosto de peixe. É o nome do rio que tá errado. Tem que consertar o nome do rio. E eu não falei a resposta e nem vou falar. Tá bom? Eu vou lá. É só ir lá procurar. Que tá no texto.
Renato. Já copiaram até o Rio lá? Espera, tia. As minhas datas. Também pode nada, né? Esse lado aqui. É. Pegou as palavras, que já deu pra falar. Eu não entendi, tia. O que, que você não entendeu, Nicole? O nome do rio que tá errado, tia. É, o nome do rio que tá errado. É só o nome do rio? Não, não é só o nome do rio. A gente vai copiar até o rio. Aí nós vamos ver o que mais está errado. Tia, pode mostrar uma coisa? Pode. Eu não sei se a resposta está certa, mas eu acho que está. Tá chutando, ai, é porque não tá certa. Se no livro tem a resposta certa. Eu não sei se tá certo. Olha que chique, Luiz. Quem te deu? Quem? O quê? Quem te deu? Fala alguma coisa. Meu pai. O que que é? Deixa eu ver. O que você vai jogar aí? O que é? Eu ganhei de Natal. Mas já, nem, é na, nem é dezembro ainda. Uai, mas ganhou Natal antecipado, ué. Quem me dera ganhar presente de Natal antecipado. Eu ganhei, tia. Eu ganhei um monte de roupa. Ganhar no Natal. Não, um ganhei muito roupa mesmo. Um monte de roupa. Que eu joguei. Nossa. Legal. Nossa, que tamanho sabe. Luiz Miguel, não tem um mais grossinho? Como é que chama? Como é que é o nome disso? Nintendo Switch. Não, tio, sei. Nintendo? Existe, tipo, um mais Nintendo grossinho? Switch. O tio, que ele mostrou, eu acho que é o tipo um controle, só que você conecta o celular nele. O quê? Não, esse que não conecta no celular. Esse daí não. Não, do primeiro. Meu primo é o quase primeiro igual. Que ele tá falando. E ele conecta na TV também. Nossa, que chique. É. Pode mandar aqui pra casa, esse que conecta no celular, que eu tô precisando. Meu primo é quase igual, eu acho. Vamos lá, não então sei. Vamos continuar. Você acha o nome do rio, né? Sim. Aí vamos lá. Pertence somente a um país. Muito errado. Pertence somente a um país? Se é binacional, pertence a quantos países? Dois. Dois. Então já tem dois. Um. Pertence a dois países. Tia, eu de lugar porque. Lá na minha tia, mas no primeiro vai pro Rio Paraná ou Rio Uruguai? Tem que olhar no texto. No texto tem escrito o nome do rio. E a tia ainda mandou sublinhar. Eu mandei sublinhar. Cadê minha marca? Ui, ui, ui. E o tio, o rio, você mandou sublinhar? Mandou. Acho que sim. Tá bom, vamos. O Brasil e qual que é o nome do outro país? Pode falar? Pode. Paraguai. Então é o Brasil e o Paraguai. Tia, aí então fica pertence a dois países, o Brasil e o Paraguai. Isso, tem que escrever. E Paraguai. E o Tem escrito. É, Rio Paraná.